E aí, meus peixinhos lindos do meu coração, sejam bem-vindos ao canal Império do Tarô, comigo, Cíntia Bernardes. Vamos para as previsões semanais de 17 a 23 de janeiro de 2021 para o signo de Peixes, Sol, Lua ou Ascendente em Peixes. E quem quiser acompanhar as previsões diárias, inscreva-se aí no clube de membros do canal, para que você possa ter acesso às previsões diárias e a conteúdos exclusivos. O Clube de Membros, foi uma forma que o YouTube criou para nós, criadores de conteúdo, para os nossos inscritos apoiarem o canal e receberem aí esses conteúdos exclusivos, tá? Na descrição do vídeo tem o link para você se inscrever e tudo é feito pelo YouTube, direto com o YouTube, não passa por mim, tá bom, gente? É isso. Vamos lá, mensagem da espiritualidade, dos anjos e do universo para o signo de Peixes, Sol, Lua ou Ascendente em Peixes. Qual a mensagem, qual a energia para a semana dos meus piscianos lindos? Piscianinhos lindos. Uau! Mira isso, que rica! Semana de entrega, né? Semana aí, ó, de união, aconchego, viver e vivenciar o amor, né? Se jogar, verdadeiramente se joga no amor, porque tá bom, viu, peixinhos? Energias da semana para peixes. Qual a energia da semana para o signo de peixes, Sol, Lua ou ascendente? Quais as energias? Uau, olha, e o sol vai brilhar em peixes. Muita alegria, muita força, muita iluminação, muita cura, prosperidade, abundância, colheita aí para vocês. O seu desafio é a carta do envelope. Então, cuidado com as conversas, tá? Muito cuidado com aquilo que você escreve. Envia também através aí de e-mails, mensagens, redes sociais e cuidado com quem você conversa, não faça promessas, né, que você não pode cumprir. Muito cuidado aí com mentiras também, tá? Resultado positivo, temos aqui a carta do navio trazendo mudanças. Então eu sinto, peixes, que é uma semana onde muitos de vocês vão deixar aí, né, muita coisa pesada, sofrimento para trás, ok? Mudanças chegando, bem positivas, prosperidade, tá? Um novo rumo na sua vida. E favorece também viagens, viu, peixinhos? Vamos ver trabalho, finanças e amor. Trabalho, finanças e amor para peixes. Qual a mensagem para peixes? Trabalho, finanças e amor. Temos aqui, ó, viagem. É o oito de paus, tá? Pode ser que algumas pessoas aí façam viagens, por conta do trabalho. E é uma carta que fala de, surpresas, né? Muita movimentação, muita conversa. Outra carta que fala de mudanças aqui positivas, saindo de uma situação de peso, dificuldade, né? E você entrando aí, numa fase mais tranquila, se aliviando, sabe? E ó, intensidade, velocidade, intensidade. Uma semana movimentada para vocês no trabalho, com muitas boas possibilidades, tá? E eu vejo muita mudança favorável aí para vocês. Em relação a dinheiro, temos a carta do estresse, 10 de ouros, nós somos o mundo, e a carta da confiança. Então, acredito que muitos de vocês possam começar a semana aí um pouco estressados com dinheiro, alguma situação aí pegando difícil, tá? Mas a partir de quarta-feira eu vejo que vem a segurança, estabilidade, as coisas mudam, você pode receber ajuda, né? Algo aí acontece, tá? Que faz com que você, inclusive, tenha mais confiança, né? Em si, no universo, na sua capacidade de ganhar dinheiro, de gerir aí as suas finanças, ok? Então, no começo da semana, tenha calma, seja flexível também, tá? E
vibração elevada aí de prosperidade. Uau, no amor temos aqui a imperatriz, né? A criatividade, seja criativo no amor, faça coisas novas. A imperatriz, ela é a própria personificação do amor, é a regência de Vênus, que é a deusa do amor, né? Então, pro amor tá legal, ó, colheitas no amor, cuidado aí com gravidez, hein, peixinhos? Pode ser uma semana aí, né, favorável pra gravidez. Então, você que quer, ótimo, você que não quer, se previna, tá? Colheitas no amor e, ó, uma nova fase no amor aí chegando pra vocês e favorece, inclusive, inícios, novos relacionamentos, tá? Pode ser com pessoas de touro ou libre, pode ser com pessoas de gêmeos e virgem também. Amor tá bom. Tá tudo bem, né, na verdade. Mensagem oráculo para peixes, mensagem oráculo para meus peixinhos. Amor para meus peixinhos. Isso pode ser único na sua vida. Você já encontrou ou vai encontrar o amor que você procura. Uau! Um momento de grande atração, aproveita. Aproveita aí a atração, a paixão. E olha, chame a sua alma gêmea, né? Você que já está aí com alguém, então se conecte com o seu amor, com a sua alma gêmea, através do amor, da valorização. E você que está buscando, é a semana para você chamar a sua alma gêmea. Através de orações, visualizações, rituais, banhos de amor. Então vai lá no e-book, né? Você que ainda não adquiriu o meu e-book para 2021. Banhos, rituais, óleo mágico aí. Tudo com a energia de Vênus para você usar o ano inteiro. Fica a dica, na descrição do vídeo tem aí também o link para você adquirir, apenas R$19,90, e é uma ferramenta aí que você vai ter para usar o ano inteiro, gente, vale ouro, viu? Querida deusa, mude os seus hábitos, peixes, existem coisas aí que você já passou da hora de mudar. Encare as suas sombras, seja honesto consigo mesmo, né, transmute aí as situações negativas. Os caminhos estão abertos, tá? Você vai conseguir. Não se preocupe. Você vai conseguir. Mensagem espiritual para peixes. Uma mensagem da espiritualidade para peixes. Brincadeira, ó, parece o arcano maior o carro, né? Então, uma semana para você brincar, ser feliz, movimentar a vida. Tá muito favorável aqui para passeios, viagens, andança, sabe? Evolução, a vida segue, a energia de sorte, de prosperidade aí para vocês, ok? Sucesso também, né? Muito sucesso essa semana, viu, meus peixinhos? Gostei, é isso. Um beijo grande no coração de todos, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.